This video is brought to you by G2A.com. Boas, pessoal, daqui até cá, somzinho, pessoal, deste nomezinho de Rocket League e estamos aí com o Baby. Olá, pessoal, sou a Miss Mash. Bem, vamos ver como é que isto corre, mano. Vai ser aí 3 rankedzinhas. Digam isso se vocês curtiam de ver Basket Again, posso trazer outra vez, mas pronto, vá, vou eu à frente. Se vocês quiserem Rocket League para a PSA, já sabem, Bisky, G2A, está aí o código na descrição e etc. Tem muita coisinha aí no canal, é só vocês checarem. E manada, Se vocês curtem Rocket League, pessoal, já aquele apoio fantástico, ok? Bora tentar chegar aí aos 3 mil likes. Se chegar aos 3 mil likes, eu fico contente e o Baby também. Ficamos todos felizes, ok? 3 mil likezinhos, ficamos todos felizes. E vamos ver como é que corre, se vai correr bem ou não. Já estou aqui tipo meio que random. É bem, João, ganda gol, mano. Pimba, já ia lá dar apoio. Já estava lá, ai, tipo. Meu Deus, já foste. Não sei como é que isto entrou. Ó, João. Olha, bebê. Eu tipo. Eu vi, já estava ali atrás, olha o tipo. Já te vi, tu logo deixa-me logo uma investida. Ai não, já estava pronto, caso falhasse, estava lá eu para corrigir o erro. Vai lá, ah, bom, João, não sei se vou. Eu vou, deixa estar. Aí, olha a binhanha. Anda lá que o gajo deu-me tipo 5 sardas na beça. E estou a falar a sério. Bom passo, para o Tiago. Aí, mano, estou na base. A regenerar. Calma, eu vou apanhar uma bola. Uma? Também só há uma bola. Aí já percebi. Pimba. Não acredito. Ó, oh, João. Abre-te. Novas oportunidades. Ui, é melhor recuar. Melhor recuar. Que pode dar. Não é nada. Melhor recuar. É melhor atacar mesmo. Aí está. Oh, meu Deus. Passa por cima de dois. Todos. O que é que vai fazer depois? Bang, bang. Está a minha ainda. Não sei. Isto não está a fazer sentido. Vamos voltar para trás. Eu não eras capaz. Olha o gajo para rematar. Ui, falhou. É, ainda bem, é que o meu carro estava a ter um colapso no avanço. Bem, bom golo, João. Errei completamente. Não acredito. Ei, o gajo deu uma alta chapéu. Ele disse, baby. E eu, ei, não era para mim. Leva. Levas. Levas. Se isso é um random. Levas ou não? Eu não. Será que vai meio? Será que ele consegue chamar-me? Não. É assim que se faz. Viste, mano? Alto jeito, não gajo. Eu escuto tipo, ei, mano, este gajo enganou-me. Ui, tá a mim, é o Josowski. Josowski, tá lá dentro. Oh, meu Deus. Oh, poste. Ei, foi mesmo por pouco. Estás a brincar. Bateu em cheio no poste. Se eu quisesse fazer isso, não fazia. Mas como quero marcar gol. Tá a mim agora. Agora tá a minha. Não, não tá nada. Tá a minha bola. Não quer dizer que esteja lá dentro. Também tiras as tuas. Olha, olha, agora tá. Ui. Não, o gajo tocou. Vai, leva tu, Joãozinho. Joãozinho. Oh! Golpe ciclete. Aí está. Mas eles ganharam um ricochete. Bem, ó, João, está lá de ganda gol, fone. Como é que fazes nada, isso? Não estás? Então vou lá. Não, vai tu. Ui, cruzamento, ó, João, aqui. Cruzar aqui para o Ronaldo. Ui, olhem para isto. Oh, está lá dentro. Ronaldo a fazer aqui um pontapé de bicicleta num carro. Altamente. Não, foi um bom gol, mano. Tenho que dizer que a assistência fez um quinto do golo. Depois foi só mesmo a finalizar e lá dentro. Um quarto. Bora lá, não, um quinto. Vá, bora lá. Vai tu, que eu vou contigo. Aí, não deu, Tiago. Pum. Ei, que bananas. Toda a gente aqui mesmo. Bang, bang, into the roof. Vai tu, que eu vou ali por trás apanhar a voz. Vai lá. Aí, tem calma. Relaxa, já. Eu estou aqui. Vai lá, isto é vida. Bem, mano. Eu disse que estava aqui, ganda gol, mano, desmarcámos. Foi na baliza errada, mas marcámos golinho. Não estava à espera que ela fosse calhar ali, tenho que admitir. Deixa ver. Ai, que cena. Bem, mano, bem à cana, ganda gol. Ih, um especialista, mas eu não tive. Ele avaliar o Rocket League. 0 a 10, menos 1. Ok, bora lá. Quem é que vai lá apanhar a bola? Quem é que vai lá? Eles estão com medo, eu também. Eles vão tentar tirar o cruza e chega lá João e diz que é tudo dele. Isso é assim ou não? Deixa pensar que está na tua casa. Ui, está a gol deles. GG, mano. Está na defesa aqui do Busky. Falhei para dar o GG para ti. Depois dei-te um toque e dei-te outro. A dizer que jogaste bem. Caraca, não consegui, não tinha bolso para cortar. Bem, eles deram aqui uma bejarda. Impossível. Ui, não. Vai ser o gol do ano.
Não, é muito. Já está a fazer um golpe de bicicleta atrás. Não está a ver nada aí mais à frente. Manda, passa aqui. E parece que é sua. Ei, passei mesmo por baixo da bola. Que skill, que água, mano. Os jogadores estão a fazer coisas incríveis. Mas que não ajudam em nada. Isso é um passo para eles, ó. Defesa. Ai, fugi. Na boa, eu estou lá. Os amigos saem mesmo para isso. Para quando falhares, eu estou lá atrás e dizer não. Vou gozar contigo. Só se for. Está gol deles, agora está. Agora não deu para fazer nada. Isso também já estás a abusar, ó, João. Isso também já estás a abusar. Para lá, trollar, a sério. Joga a sério. Isso já reparei. Está calado. Toma-me lá, caralho. Porra, é sério agora, mano. Irmão, 50 euros para nós, ganhamos este jogo. 50 euritos para nós. Temos que fazer as coisas. Ai, Jesus. Está a gol deles, está a gol deles. Caraças, quase cortava. Vim lá de fundo. Como é que a bola passou para aqui? Não entendo. Jesus. Vá, bora lá, João. Vamos dar um comeback, nós vamos dar um comeback por cima. Vai tu. Não, estás à frente, vai. Está bem. Sempre a dizer para... Tem que ser sempre eu a fazer tudo. Enfim. Não ei, eu ia marcar alta golo. Hã? Sei lá, mano. Manda ui, olha que perigoso. Não é nada, tá lá o ski. Deixa! Deixa, vamos lá, entra, please! Sim, senhor. Isto é para a minha mãe. Um gol, bom gol. Bang. Falta chapéu. O gajo quase que. Vai lá tu. Boa, boa. Eu vou, mano. Tem que ser sempre eu, não é? Enfim, manos. Digam aí, hashtag tem que ser sempre o ski. Isso é uma hashtag grande para caralho. Esqueçam isso, manos. Não. Ei, ó João, eu vi que foste tu. Ei, 4-3. A sério. Olhem aqui, o João. Ele diz. É bem, mano. Tá, não, vamos dois, então atacar com tudo. Temos 17 segundos, ó João. Ainda diz belo chute, o gajo está tudo. Gozou contigo, ó João, mas pronto. Vai lá nada, temos que atacar com tudo, Zé. Olha a bola. 10 segundos. Não. GG. Fazer gol como aquele gajo que me deixou lá ir. Ai, senhando. Ah, mano, GG, GG. Foi pena, mas pronto, vamos lá para o segundo. Então, pessoal, espero que a primeira seja melhor que a segunda. Não, estou a brincar, mano, não vamos dar na shot. Espero que a segunda seja melhor que a primeira. Vai tu, Osonsowski, de Brovini e de Boboski. Olha a bola, não. Ai. Ai. Sabes o que é que um inscrito disse? Disse que nós não devíamos, quem ficasse atrás não devia ir ao boost. Então. Devia ficar ali à espera da bola. Para assim poder rematar e marcar gol diretamente. Foi matar, o que é que ele disse? Também não é mau, porque tu até ficas com boost fixe ao início. Podes deixar? Não, não, não me deixo. Podes deixar. Não me acredito. Está gol deles. Na boa, mano. Relaxa. Ele errou. Como é que ele errou isso? Fala o Tiago. Ei, estão a ver o que é que ele está a dizer? Está tudo, obrigado, mano. Oh, Tiago, deixa-te disso. Está bem, erramos todos, caraças. Não é só tu, nem é só ele. Eu a dar maior força... Aí, muito aí em cima. Aí, destrui! Destruição aérea. Olha, cruzamento de golo. Tentar. Foi um bocado chota, João. Mas pronto, eu marco na mesma, tá bem? Um bocado chota, está tudo. Um bocadinho chato, mas... Eu acho. Então para a próxima marco o olho. Não foi, olha aqui, meio rafado ali com a sua carrinha. Com a sua ban. Carrinha dos doces. Não, dos lados. Como é que é o som dos lados? Estão a esquecer? Agora também não me recordo. É tipo... Espera, carrinha. Aí, mas ele sabe. Eu não sei, eu nunca ouvi essas carrinhas. Quer dizer, estou a brincar, já ouvi uma, mas não era dos lados, era de peixe. E eu gelado, e ele não, peixe. Eu foda-se. Em vez de eu vir embora, tipo... Minha antiga Sardinha. Casa. Não, não era a minha antiga casa, era mesmo nesta. Era um gajo que passava aí, mas ele vendia mesmo... Imagina, existem os douradinhos. Ele vendia uma merda que era tipo douradinho, mas era mesmo bom. É tipo um peixe diferente, era mesmo bom, por acaso. Fora de tanga. Aí, bom, mata. Como é que falhaste disso, mano? Então, oh my god. Olha, nada, deixei para ti. Ui,
Não, não, vai, vai fora. Juro, se isto entrasse, mano. Oh meu Deus. Sai daqui, boy. Onde é que está a bola? Está em cima. Olha, juro-te que não estava a vir a bola. Eu a clicar no espaço, tipo, fogo. Onde é que está a bola? Aí está. Gol deles, grande gol, sim senhor. Ei, ó oh, João. Enganaste. Vai, João, está a tua. Ei, ó oh, João. Isso foi mesmo chunga. Eu não vi, desculpa. Eu até disse, deixa. Não ouvi, desculpa, também. Também disse. Ih, mano, esquece. Olha lá que vai, destruíram. Olha aí, João. Ai, meu Deus. Diz. Foi mesmo do biquinho. Diz, diz. Se está aí, meu Deus, deve estar a falar para mim. Olha aí, olha aí, João. Não consigo. Então, meu. Não consigo. Tu és guarda-redes? De boa vista? Você, vai à bola. Ah, eu vou à bola então. Fica ali então. Sabes que eu vou marcar? Vai ser para andar. Vou atacar então. Até o Neymar-se. Está ali, dá uns toquezinhos. Está a ver se estava bem cheia. Está um bocadinho vazia por acaso. Ui. Baliza! Você até meio calmo. Ei, isso era os guarda-redes, isso era tipo aqueles guinhos que fazíamos na escola. Olha, o guarda-redes avançado. Vais dizer, nunca tiveste isso? Tipo, na minha escola, nós jogávamos à bolita. E depois era, olha mano, guarda-redes avançado. Você é fixe. E depois os outros da outra equipa. Ah, estão só para a direita ao meio campo. Velhos tempos, mano. Em que chegava a bola e chegava a casa cheio de pedras, cheio de merda. E roubado. Não, por acaso não. Nunca fui roubado na minha vida. Eu já. O que é que te roubaram? Estava a jogar nas máquinas. 5! Nas máquinas do Mac! Não, nem sequer estou a brincar, tinha aqui 15 anos, ou oh, caralho. Ei, eles mesmo bang-bang, ó oh, João! Estava lá a rodear-me, tipo, estava a jogar um jogo de carro, começaram a mexer na cena das manetes, eu, tipo, isto tem automático, otário. E depois roubaram uma bolsa com dinheiro. Quanto kit? Tinha para aí 20 euros. Ai, que chunga. Foi só, foi a única vez? Foi. Mas como é que te roubaram? Foi a única vez. Como é que te roubaram, tipo? Roubar, isso é para... Não, mas chegaram lá e ó, já foste ao maninho. Não, conta mesmo, tipo, que eles ameaçaram-te com o quê? Caraças. Mas lembro deles, está naquelas máquinas de rosar, por isso é que quase ninguém ia para lá. E vejo João, um cavaleiro! Está um gajo sentado lá, e depois eles rodeiam-te e tipo, roubam-te as cenas. E aponto tipo uma navalha. É. Olha, João, é teu. Ah. Foi a única vez que foste fanating? Foi, foi. Foi a única. Para cá nunca fui, nunca tive essa sensação. Também ando sempre com uma carambite no bolso, por isso. Quem via fanar, chinada no beijo. Olha, vai ser igual. Ui. É que se, caso vocês não saiam antes, tipo, é autodefesa, a bem dizer. Se um dia me virem chinar, vejo tipo, calambite. Ia fazer tipo aquelas cenas calambite que eles fazem com as carambites, estás a ver? Ai, anda. Não me acredito. Não, não vai. É sim, João. Aprende, mano. Vês? Lá está. Não, não. Que primeiro, falhaste. Não falhei nada. E eu com o teu amigo estava lá para defender. Ó. Oh. Vês? Me chegaste primeiro. Não, mas fora tanto. Um dia, se me quiserem tentar assaltar, mano, já sabem, tenham cuidado. É bom que me agarrem. Eu também ando sempre em sítios seguros e com o pessoal. Também é assim. Há muita gente que só é assaltada se quiser. Porque há sítios, não falta aí sítios vigiados. E depois há aqueles que se arriscam. Que gostam de ir tipo para o meio do mato de madrugada. É, isso é uma expressão já agora. Mas... Para o meio do mato de madrugada é tipo. Olha, vou ali morrer bem já. E acabamos por ganhar o jogo, mas pronto. Vamos para a próxima. Ah, pessoal, ganhamos um, perdemos outro. O primeiro perdemos, o segundo ganhamos. E agora vai o João à frente. Bora lá. Vamos lá ver se temos hoje aqui duas victories, que já não tem há algum tempito. Vai tu. Para de me seguir, mano. Aposto que o João já estava ali, estava tipo, chinada. Está a gol deles. Vejo o que é que está a trollar. Ei, o gajo tem alta carro do drift. Grande defesa, pá. Sentou lá, mas fiz de conta. Sabes que às vezes basta enganar, dar aquele juque. Nunca viste aqueles vídeos de guarda-redes a dar o juque aos avançados? Eles tipo, oh, ó, vês esse juque, tu deste. Isto não foi juque, isto foi eu a falhar completamente. Para o teu pé de bicla, contou com um carro. Isso é bem irónico.
Não tinha mais ninguém ali a ver. E o João, ui. Ai, isso. Bem, gol dele, mano. E foi para ele. Esse... Ai, o que marcar no meu marcar, eu estava atrás de ti. Eu estava a pensar, ah, bem, ele vai errar. É perfeito. E eu vou acertar. Só que o João, não. Ai, foi bem jeito. Foi bem jogado. Gente... Well played, my friend. Eu digo, shut the fuck up, motherfucker. Já viste? Um gajo com boa voz fina a mandar vir, tipo. Tiago a jogar. A respirar o mundo. Temos que respirar, João, senão morremos. Mas tu respiras o mundo todo, ao mesmo tempo. Será que há ataques de respiração de pessoas? Ansiedade. Pegas onde? Eu não sei se tenho, fora de tangas. Ele pensa que eu gozo, então toma lá, para ti mesmo, vai buscar. Eu nunca devia ter um ataque de ansiedade, full ataque, tipo. Só uma vez que íamos entrar numa rotunda e deste um berra à bicha. Berra à bicha? Ele foi tipo, ah! Eu tipo, oh João, estás bem? E ele... Não, mas nunca, tipo, nunca devia ter um ataque mesmo tipo de ansiedade. Nem sei o que é que isso é, por isso não posso. Eu já não tenho há muito tempo. Mas como é, que é que acontece quando tens um ataque de ansiedade? Olha, é como se não conseguir respirar e que não, santo, ficas bem em pânico. Mas tipo, se é quando estás ansioso por algo? Super dificuldade a respirar, só que... Não sei, é tudo psicológico. Sou nervoso. Agora é estranho. Eu quando beijo sangue também começo a ficar tipo, what the fuck? Para ataques. Tipo... Quando beijo sangue começo a ficar... como é que eu ia dizer? Fico meio tipo, ourado ou caralho. Nunca gostei muito de ver sangue, fora de tangas. Se forem demasia, claro. Agora sou um pintelho de sangue, se foda. Bom gol. Mas eu assim, pá, eu... O mais que me acontece quando eu fico nervoso é que começa a suar por todos os lados. E a tremer. Mas tipo... Isto é toda a gente. Juro-te, mas pronto. Bem, manos, até agora está um em partidas, atenção. O jogo está 2-2, eu sei, manos, saber disso, pelo amor de Deus. Vamos ver se conseguimos sacar aqui uma última vitória. Aí, não deu, não deu. Empurrou-me ali que eu não ia cortar. Não sabias me ter respeito. Dizias, está a empurrar quem, caraças? Estamos já a minha tropa. Mas eu sei que carro com um contacto. É que o João quando diz que chama a tropa não é os amigos, eu não sei se vocês já perceberam isso, mas ele tem um irmão que anda na tropa, ou seja, ele chama literalmente a tropa. Percebeste? Alta piada. Não percebeste? É que o irmão dele é sargento major comandante. Segundo sargento. Ou isso. Golaço. Ui, tá tu, ó João. Tá não. Em sério, mano. Deu disto agora. Ai, vai gajo, vai bola, vai tudo. Ô João, estamos a perder. Eu sei, mas temos 2 minutos e tal ainda. Ó João! Tu percebeste? Caga do caralho. Repara, eu ia tentar tocar aqui na bola. E falhei aqui, e depois a bola apanha-me ali. A bola apanha então, Tiago. E golo. Já cacei. E anda golo. É, Paulo. Skill. Boa, mano. Anda lá, vamos lá, recuperating, seu João. Temos que ganhar 2 jogos, já não ganhamos 8 jogos há muito tempo. Pois já. Ó João, assim não dá, eu estou aqui a recuperar para quê? Para jogar a seguir existir isto? Eu assim não curto a situation, escusa estar aí... Vai tu, só por causa de letra. Que eu vou contigo. Já sei que vens a seguir, pô, já sei. 2 a atacar é melhor que 1, sempre ouvi dizer. Pois ninguém na baliza é um gol para eles. Tu me vês meio. Vai lá, Psyki. Ó João. Ui, ui. Ai, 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 não. Ó João, que é isso, mano? Puta de golo, mano. Faz isso que é outra baliza. Olha que golaço, mano. Acho que ele marcou mesmo no ângulo. Olha lá, ele diz. É bem, mano. Faz isso na outra baliza. Vai tu, vai tu. Que eu não estou a jeito. Ei, foi pena. Olha se um deus, João, vamos aproveitar, vamos ser fegas. Vamos lá, seu maior filho do mundo. Oh! E não vamos perder, João. Mais que sim. Juro-te, mano. Vai ficar bom. Está a ponto de ser 2 ali e o gajo levar com 2 em cima. Será que consegui bem marcar? Estou a fazer tipo Neymar Ronaldinho.
Fagote. Não dá, um contra um é grande seca, fora tangos. Eu às vezes já joguei contra o João e contra a Cláudia, um contra um é mesmo secante. Vai, é tu mesmo, fica a baliza, vai tu. Vai, não é, já cruzei. Não percebi. Vai, a baliza que eu fico, vai lá à frente que eu fico a baliza. Na bola. Ai, ai! Ai! Ai, ai! Ei, hey, João, bora lá aplicar, tentar ir ao empate, pelo menos. É que o amigo dele pode voltar, não sei se sabes. Sei, vamos lá tentar então. 35 segundos, 2 contra 1, vamos conseguir. Então, somos os piores jogadores que eu acredito sempre. Vai. Vou ver se um pouco. Cara, somos os piores jogadores de Rocket League sempre. Os piores? Da história. Pera. Bem, será que conseguimos em 17 segundos, oh John? Vamos lá, Mission Impossible, telefone ah, para me encontrar. Pá, podemos empatar e sair do jogo depois. Vai tu. Será que vai dar, manos, 14 segundos? Ou será que o gajo 1 contra 2 vai nos virar? É possível que isso virá acontecer? Ou és o rei ou acabou? Não, acabou mesmo. E pronto, manos, perdemos 2 contra 1. É vida, manos. Ah, estávamos a perder 2 contra 2. Sim, isso não é verdade. Mas depois eles lá não serão mesmo deep para nos humilhar. Deixa-me só pegar este vídeo. Nada, obrigado, já te aí, João. Ei, 1170 pontos! Também estávamos a jogar contra o melhor deles, mas pronto. GG, manos, well played. Espero que vocês tenham gostado aqui de mais um Rocket League. Ganhamos um ou perdemos dois. Fuck it. Isto está um bocado complicado, mas pronto. Digam isso se vocês querem ver o modo basket, que eu começo a trazer um pouco mais de basket, ok? Vá. Espero que vocês tenham gostado. Fica bem, troca aqui. Fui!